lá, no Dúvida Legal de hoje, a pergunta de uma pessoa que prefere se manter anônima e que nos enviou a questão através das redes sociais da TV Urbana. Ela diz que o seu chefe cobra faturamento e lhe expõe publicamente aos demais funcionários, humilhando com xingamentos e outras expressões ruins sobre sua conduta. Muito embora a nossa telespectadora, que preferiu se manter anônima, não tenha feito uma pergunta direta, se compreende que ela deseja fazer cessar a conduta do chefe que a humilha publicamente. Pois bem, existem formas tanto previstas pela legislação trabalhista quanto pela legislação civil e mesmo pela criminal. Devemos saber onde você vai se enquadrar. Mas para que essa humilhação seja passível da reprimenda, seja na esfera trabalhista, seja na esfera criminal, seja na esfera civil, ela tem que ser repetitiva e pública. Ou seja, ela tem que prejudicar o seu ambiente de trabalho, o próprio andamento do trabalho, pela repetição. Por que isso? Porque às vezes uma ofensa irrogada uma vez só pode ter sido num momento passional do seu chefe, no momento de qualquer colega, no mau momento, digamos assim. Porém, se ela é repetida, ela é considerada um constrangimento abusivo, assédio moral, pode ser reprimido na Justiça do Trabalho, vai lhe render jus a uma indenização por danos morais e ainda pode ser considerado injúria, calúnia ou difamação, dependendo do tipo da ofensa. Esse foi o Dúvida Legal de hoje. Esperamos ter contribuído para elucidar dúvidas de demais telespectadores. Você pode também enviar sua dúvida através do duvidalegal@gmail.com e fica agora com dois toques no comando Cadu Oliveira.